brother. It's caught in the crossfire. Spring my trap. The battle begins. Much to do. Yes. No. Mana. Não, tá com o Chains, velho. The turtle wins the race. Tá morto, morto, seu lixo. Tá morto, Ben. Tipo, ficar farmando top com morte, velho. Não. Matar os caras. Tentando roubar meu kill, né? Filha da... Aí, ele aí. Nossa, ué. Mas tá bom, mas ele morreu. Go, go, go. Olha isso, I take. Fuck. Mash your gears.
enemy I've grappled with. My bad, eu acho, sei lá. Eu fui no Bane. Os caras vão morfar? Quase, hein? Quase, velho. Pega mais 3, ninguém me ajuda a explicar. Pega mais 3, ninguém ajuda a explicar? Pois é, essa galera do chat é foda, mano. Os caras só ficam mandando kickdap, não sei o que. Nem eles entenderam a piada também. Eles não entenderam, não. Queria agradecer ao Code Fox e ao Raio por me obrigarem a conhecer kkkkkkk. Agora eu acredito no TBR. Tá morto o lixo. Mas esse lixo aqui também. Descobri que vou ser pai pra aumentar a minha alegria. Achei que você ia ganhar hoje. O Mas diz aí, contratação irreal. Vou Estados Unidos? Contratação não, cara. Não tem nada disso, eu só tô completando, mano. É, cara, tá todo mundo aqui, velho. Cadê meus heroes aqui pra jogar comigo? Cara, obrigado pelo sub aí, Caio Dota. Tô morto, deixa. Very nice, my dudes, very nice. The enemy's middle tower has fallen. Nice, velho. Spring forward. The enemy's middle tower has fallen. Not yet. The enemy's middle tower has fallen.
O Spin fez 40%, Attack Speed aumentou pra 200. Roubada essa porra aqui, velho. Muito bom, velho. Dois ults, mano. É muito bom, velho. Thank you.